Fala galera, estamos aqui com mais um vídeo. Galera, eu sou novo nesse ramo de ser youtuber, então se tiver minha voz meio ruim ou qualquer coisa, vocês me falam aí nos comentários. Bora pro vídeo. O jogo aqui é bem da hora, bem fácil de jogar também. Vocês podem baixar e jogar também. Vou ensinar algumas coisas e também vou aprender com vocês no comentário. E bora jogar. Se vocês fizeram outros jogos aí, bota aí nos comentários. Um jogo basicamente de um tubarão, sobreviver, tem sua vida em cima, o turbo. Só clicar na tela, se não me engano. E bora aí, vamos tentar zerar ele até o final. Eu vou postar o vídeo um dia que eu... Vou postar um vídeo por dia. E bora aí, né, galera? Nós evoluindo de tubarão maior. E bora juntar dinheiro, evoluindo. Deixe nos comentários os tipos de jogos pra mim jogar também. Zerando, outras coisas, fazer série. Se esse jogo aqui dá like, eu faço uma série dele. Vai ser assim meus vídeos, galera. De vez em quando tiver meio demorado, boto algumas músicas. Sei lá. Ai, levei muito dano. Vou morrer. Preciso comer urgentemente, galera. Tô com pouca vida. Ai, ai. Se eu falar pouco também, vocês podem falar nos comentários. Só não, pode ir. Nós evoluímos aqui de tubarão para outra espécie. Bora pro vídeo. Bora evoluir. Já era. Ih, morreu não. Pega, pega, pega. Se eu tivesse matado com coteleira de ouro. Nadar aqui um pouco no raso. Agora bora explorar o mar. Já deixa o like, se inscreve no canal. Ai, ai, bichinho sem vergonha. Caguejo. Ouro.
Ganhamos dinheiro. E bomba. Essa bomba aqui é perigosa, hein, galera. Tem umas mais grandes também, mas essa daqui é um pouco perigosa. Ai! Não morre, não morre, não morre, não morre. Ai, não morre, vou morrer. Morre. Mata, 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 morre. Vamos descobrir novas espécies de tubarão aí, né, galera? Bora dar uma olhada nas estatísticas. Ih, acho que eu já entrei no jogo. Ah, não. Tá certo. Novas espécies de tubarão. Todas as espécies de tubarão que tem. Tubarão. Ó, meu tubarão aqui agora é um XS. Depois eu consegui um S, depois um M. Não, um S de novo. Outro S. S. Classe S. Agora é um classe M. Que é o tubarão touro. Outro classe M, tubarão raposa. Outra classe S, tubarão martelo liso. E aí em diante, galera. Sim, eu posso equipar várias coisas nele, tipo assim, posso equipar essa sainha. Posso equipar isso aqui. Aqui, ó. Posso equipar isso. Posso equipar isso. Essas coisas aqui, ó. Posso customizar ele. Um boné. E muitas coisas da hora também. Aí, galera, o meu agora já tá customizado com uma coisa. Pouco dinheiro meu, eu devo comprar. Bora jogar. Ai, tem como se botar filhotinho, da hora. Ixi, 2.000, cara, hein? Tô achando esse filhote muito caro. E como botar arma, pelo jeito. Eu não sei o que é isso, eu acho que é arma. Comprar mapa. Tem um de graça aqui, pelo jeito. E esse é o meu primeiro mapa. Assim, ó. Bora jogar. Escolher o canto da ilha. Antártica, vários lugares. E bora evoluindo.